Poder ganhar pepesa? Não, porque ele é chuchu. Ele come tudo. Ele pode ganhar pepesa, não. Porque ele é chuchu. Ah, entendi. Porque... Ele tem que tomar um banho, né? É, você... Cadê o banheiro dele? O banheiro é lá dentro. Não, ela de casa não pode, pode chuchar. Porque... Porque... Porque o Dato também não pode, ó. Ele está dormindo, ele não pode botar uma roupa. É, papai. Ele gosta de comer o quê de pepês? Ele gosta de docinho? Não, porque ele é chuchu. Porque caso ele está dormindo, ele não pode botar uma roupa, sabia? Ih, eu não sabia, não. Tá com alergia? Não.